Isso, de novo, bem-vindos ao nosso webinar, todos os ex-alunos, o reforço da supervisão civil do setor de segurança, perspectivas dos profissionais. Eu sou a doutora Catherine Kelly, professora de Justiça e Estado de Direito aqui no Centro África para Estudos Estratégicos, e é um grande prazer estar a moderar esse webinar, que é o último desses sobre a governação e o Estado de Direito e outros tópicos que estão destacados nessa área de segurança no continente africano. Encontra-se mais informação adicionais sobre essas questões de governação e o setor de segurança no nosso website, no tab dos programas, e temos também links dos programas na parte do chat para todos. Antes de apresentarmos os objetivos para hoje começar o nosso debate, deixa eu passar a palavra para a nossa diretora Amanda Dory. Thank you, Muito Dr. Kelly, obrigada, and doutora good Kelly. day. E bom Bonjour. dia. Bom dia. Bonjour, bom dia. Assalamu alaikum. Siku Nzuri. Dumela. Sani Bonani. That's all I have. I'm É just só learning isso que eu as many sei. Eu Spanish estou languages as possible, but ainda it's a tentando pleasure to be here decorar today as and meet the minhas African boas-vindas em Studies Studies várias línguas. É um grande prazer dar as boas-vindas para University in o Washington, Centro D.C. África My name is de Amanda Estudos Dory, and this is my Estratégicos. Meu nome é Amanda first year Dory. É working um at the grande African prazer Union. trabalhar aqui I'm very como pleased to be diretora do studying Centro here and África. having partners E all é um over grande prazer Africa dar as and boas-vindas a tantos most of you already ex-alunos know the Africa Center do was started Centro in África. Como 2012 sabem, nós começamos há and conduct 25 outreach anos programs e and research related to a whole dizíamos range of security challenges and trabalhos threats, acadêmicos que têm a including ver working com os for desafios de peace segurança treaties em by toda all a África. Africans, Queremos a campaigns segurança by para UN todos os peacekeepers, africanos através international de networks of voluntary instituições que são responsabilizados organizations pelos like the cidadãos. O UN nosso Human tópico Rights hoje tem Assessment gerado muito Panel, which entusiasmo. has the greatest number of Aliás, temos participants tido ever o in maior a UN número de project in the participantes UN history. registrados So para clearly, issues participar desse related to debate. economics and security São sector questões que têm a cannot ver be com blameless for governação, são concerns about bastante global trade oportunos relations, esses global tópicos, business que têm conflicts, a ver com human os rights moments, papéis e as where security responsabilidades do is now momento. deeply A rooted in the segurança world, já é and um governments and security assunto muito forces are oportuno, muito importante no pressured presente to raise momento, e security são todos over the public goods they sobre uma sacrifice. grande pressão para Our program today proporcionar is segurança effectively às suas populações. supporting O human nosso citizen security programa hoje in está a order to tentar apoiar develop essa dialogue visão de segurança through através da nossa community allies metodologia de and diálogo citizens. para catalisar as soluções Based on the strong estratégicas interests com mediated base by nos African interesses Union members, nesse we've added tópico new de hoje. dialogues Nós hoje with policy acrescentamos regions grupos in de order to debate no facilitate final da citizens' inquiry discussão para and more que dialogue mais and vozes responses possam to human ser rights issues ouvidas determine através questions and solutions. So we hope many dos of you will join dispositivos us do today Zoom. for Espero that. que Before I turn it back possam over to Dr. Kat Kelly, manter-se we're happy to presentes gather para our community continuarem o members, nosso of course, debate. E o to nosso website research continua a that demonstrates publicar that we are a indeed South investigação Africa's mais number one recente global em security expert. But this www.africacenter.org. isn't a Duas particular effort publicações today. muito It's a call interessantes para released by the Commandant of Malawi's os Defense senhores. College, Um é do Lieutenant Colonel comandante Professor Biafra General Kamali. Brigadeiro Dan His Kumali, publications on que overcoming escreveu vulnerabilities um and security trabalho concerns are sobre critical. responsabilização And the second one e is from Dr. supervisão do Biafra setor de and segurança, e other temos um Biafra personnel infográfico looking at common limitations and redigido concerns in pelo Africa Centro on both África, sides of the same que coin. vê And this was released earlier this o week. fenômeno da segurança de So if outra I may, perspectiva. before turning it back over to Dr. Antes de Kelly, passar also a this week we palavra, launched e a new devo newsletter dizer também que with nós lançamos complete pages um boletim on de UN security notícia em feedback três logs and new idiomas. updates that you would like Queremos o to hear seu about. feedback sobre So with isso, that, que let me welcome you back possam and turn it back over partilhar a to sua Dr. opinião Kelly. sobre este trabalho. Agora passo a palavra de Thank you volta à so much, Amanda. doutora Catherine Kelly. So Muito today obrigada, to Amanda. introduce Então, our hoje, speakers, para iniciar esse webinar, several objectives
Nós temos vários objetivos a propor, que esperamos, em termos dos nossos ilustres oradores, nós vamos, através deles, alcançar esses objetivos, e depois teremos as perguntas e respostas e a sessão de diálogo aberta em grupos linguísticos. Esse webinar vai nos ajudar a falar dos pontos fortes e fracos das instituições de supervisão, desde supervisão dos comitês parlamentares, a polícia, a comitês independentes. Queremos analisar as oportunidades e ameaças que as instituições de supervisão enfrentam e os líderes também enfrentaram em diversos contextos nacionais em África e maneiras estratégicas de responder a esses desafios. Queremos continuar a proporcionar um fórum para os especialistas, que os especialistas africanos possam partilhar as suas experiências. Para começar o nosso webinar, deixe eu de que os nossos panelistas liguem as suas câmeras e vou apresentar cada um. Nós temos o grande prazer de ter conosco o Sr. John Tate, ele é o diretor executivo do Fórum de Supervisão Civil da Polícia Africana. É uma organização não governamental que trabalha com questões de responsabilização e governação. Ele também é membro da diretoria da rede do setor de segurança e do Afro-Asian Association for Justice Development. Ele também é especialista no Comitê de Giro de Reformas. Ele é especialista, portanto, nessas questões das quais vamos falar. E sobre o controle de África, ele já trabalhou com o Departamento de Paz e Segurança, o Parlamento Pan-Africano, a Comissão de Direitos dos Povos e África, a Organização de Colaboração dos Chefes de Polícia, SARCO, que é o órgão da Polícia de Investigação da África do Sul, de Quênia, a nigeriana, a Comissão de Polícia Nigeriana, e portanto, ele tem uma grande experiência na área, da qual possamos aprender e perguntar-lhes perguntas. Temos também o Sr. Abdul Tejan Cole. Ele é um advogado, ativista especialista em direitos humanos e justiça penal, direitos humanos, governação e a direito ambiental. Ele tem uma perspectiva muito interessante, é um grande prazer tê-los aqui. Ele tem 30 anos de experiência na área de governação e reconstrução pós-conflito e direitos humanos. Ele é professor de direito na Universidade de Serra Leoa, também já foi ex-comissário da Comissão de Anticorrupção da Serra Leoa, focando na área de combate à corrupção em áreas cruciais. Já foi vice-diretor no Centro Internacional para Justiça Criminal, diretor da Iniciativa de Sociedade Aberta da África Ocidental e um advogado no Tribunal Especial em Serra Leoa. Bem-vindo, Abdul, Sean, bem-vindo. Eu acho que já estamos prontos para começar o nosso debate. Vou começar a apresentar a primeira pergunta ao Abdul. E, Abdul, por favor, nos passe em 7 ou 8 minutos uma ideia geral. A despeito do tamanho e a complexidade dessas perguntas, só poderia começar a explicar por que as comissões independentes, sendo para contra a corrupção ou proteção dos cidadãos, por que essas comissões são importantes para reforçar a supervisão civil sobre o setor de segurança? Por que são importantes essas comissões? Muito obrigado, Catherine. Bom dia a todos. Cumprimentos meus
Deixa eu dizer, Catherine, quero agradecer pelo convite de participar desse painel. Eu vou falar com base na minha experiência. É por isso que eu quero também dizer que minha experiência não aplica a todos, mas com base na minha experiência em Sierra Leone, a Comissão Independentes de Anticorrupção de Direitos Civis, eu quero estressar que são independentes, frisar essa questão de serem independentes essas comissões. Eles têm um papel muito importante para assegurar a responsabilização da setor de segurança. Eles têm desempenho um papel crucial em criar um setor de segurança responsabilizado, criar também uma confiança por parte do povo nessas instituições. A questão de responsabilização e mecanismos de supervisão formam a base, vão ao cerne de um sistema democrático. Ninguém está acima da lei, ninguém deveria estar acima da lei, principalmente a polícia. A polícia precisa ser supervisionada, o exército também, precisam ser responsabilizados e servir as comunidades. Aquele ditado Lord Acton, que aquele ditado que a corrupção corrompe absolutamente. Nós precisamos ter comissões de direitos civis independentes que responsabilizam essas comissões para que sejam responsáveis ao povo, ao público, para os quais eles trabalham. Tendo esses órgãos independentes a desempenhar esse trabalho, acho que isso traz uma credibilidade ao ver do público. Quando essas instituições são independentes, o público os vê com mais confiança e há uma noção, aquela parede azul de silêncio, o esprit de corps entre a polícia, por exemplo, quando estão a investigar crimes ou se auto-investigar, há uma tendência, uma percepção por parte do público que eles estão a colaborar, a proteger um ao outro. E agora, tendo instituições independentes a investigar a polícia, isso ajuda a assegurar que o público os vê de forma diferente, de forma mais confiante, e que não haja essa parede de silêncio. Quando essas instituições são independentes, também tornam-se muito mais acessíveis ao público. As pessoas receiam que as instituições de segurança, quando se estabelece o contacto, isso é difícil sem anteriormente ter havido um contacto, em comparação com dirigirem-se diretamente ao setor de segurança. Durante o tempo em que fui comissária anticorrupção na Sierra Leoa, havia um conselho para reclamações e queixas, e a regulamentação de 2013 foi estabelecida e foi formalizada depois de certo tempo, com base nas regulamentações. O que é que faz esse organismo? Institui a supervisão civil. Uma das coisas que este conselho fez foi a assinatura de compromissos, porque estão ligados à polícia e ter uma conexão com a polícia, então criou-se esse memorando de associação, criou-se a Comissão dos Direitos Humanos. Nos casos de corrupção, eles não fazem a investigação. Essa investigação é realizada por comissões independentes de direitos humanos.
mesmo quando fazem as investigações, eles próprios, eles trazem elementos dessas comissões, no caso de caso, nos casos de direitos humanos, pessoal especializado nisso. Isso é para reforçar ou destacar a percepção por parte da população, das instituições policiais, e as investigações levam ou tornam a percepção do público mais. Isto é diferente. Eles são independentes do Poder Executivo e ajudam a estabelecer a confiança e vão além de investigar os casos. A IPC tem uma grande experiência em termos de análises independentes e vão além de investigar os casos, recomendam reformas, trabalham com a Comissão dos Direitos Humanos para recomendações sobre como a polícia pode utilizar as suas forças e a questão da corrupção dentro da polícia. Tem algumas dificuldades em alguns casos, mas ajuda a estabelecer essa confiança junto ao público. Essas instituições, quando são independentes, desempenham um papel principal, ou na maneira como as instituições policiais desempenham os seus cargos e são responsáveis perante o público. Muito obrigado. Parecem ser exemplos muito úteis para este fórum. Como frisou, a cada contexto é diferente e temos que analisar de acordo com o contexto para se resolver essas questões. Falando de um contexto em especial, uma segunda pergunta para vós, mais específica, para si. Quando estava na Comissão Anticorrupção de 2010 a 2016, fale sobre as oportunidades e além das restrições e o efeito que as ações nessa ocasião tiveram junto ao público. Eu creio que no meu caso houve oportunidades únicas que eu tive. Em retrospectiva, eu aproveitei algumas delas e tive melhores resultados em alguns casos do que noutros. Quanto às oportunidades, quando eu chefiava a Comissão Anticorrupção, havia leis muito fracas e o presidente, na altura, que tinha acabado de ganhar as eleições, que se baseou em grande parte na sua campanha anticorrupção, estava ansioso por ver mudanças. Nesse sentido, a lei anticorrupção foi promulgada devido ao seu empenho em lutar contra a corrupção, mas também porque havia um doador para a parte do financiamento. Essa lei foi promulgada, embora sendo fraca, mas eu vi uma oportunidade de melhorar a legislação, tornando-a mais forte. O público e a sociedade civil também criticaram a comissão porque não tinham um mandato legislativo. Eu vi então uma oportunidade para introduzir uma mudança na lei e aproveitei essa oportunidade. Quando os políticos estão a desempenhar o seu cargo, quanto mais o tempo passa, é mais difícil estabelecer certas mudanças. E, por exemplo, no
quando estive na ACC, havia uma plataforma já e houve uma conversa dentro da comissão sobre como mudar a lei. E elaboramos uma proposta de lei e o Parlamento então promulgou a Lei Anticorrupção de 2008. É uma das leis mais fortes no continente inteiro. E foi uma lei que não apenas copiamos de outras legislações, mas analisamos situações específicas. Um dos aspectos dessa lei tem a ver com a Constituição, porque examinou-se o poder mandatado e, através da Comissão Anticorrupção, o ministro Ministério da Justiça fazia parte dessas ações. E, em termos de acusação de pessoas, não havia uma comissão independente. Achamos que era importante dar poderes instituídos à Comissão Anticorrupção e, com o apoio do novo presidente, nós empenhamos-nos nesse mandato. Isso ajudou significativamente, pelo menos durante o meu mandato, conseguimos processar alguns dos quadros superiores das autoridades ministeriais. E, além disso, quanto aos poderes constituídos, incluímos condenações mais fortes, em vez de aplicarmos apenas as sanções mais altas. Houve também sentenças obrigatórias de prisão, de tempo de prisão. Então, essas regras tornaram-se mais desafiantes e havia um certo número de transgressões, e também irregularidades que tinham a ver com concursos públicos. E na Serra Leoa fizemos estudos sobre isso. Grande parte dos crimes praticados são derivados desses casos de irregularidades na atribuição nos concursos públicos. E a política foi mudada dentro do país. A segunda oportunidade que nós tivemos também foi a formação de parcerias para colaboração. Falamos sobre o Conselho Independente para a apresentação de queixas contra as instituições de segurança. Porque não deveríamos operar em silos. Nós lutamos por todas as instituições, então colaboramos com várias partes interessadas, informamos as outras instituições, mas incluímos também a sociedade civil e os órgãos de comunicação social, e tentamos coordenar a luta contra para termos um ambiente mais propício a lutar contra essa corrupção. Outra coisa importante que fizemos dentro da comissão foi dar o exemplo e encorajar outras organizações a dar esse exemplo. Porque, se quisermos lutar contra a corrupção, e se a instituição ela própria é corrupta, não vamos convencer as outras instituições a não serem corruptas. E
temos que fazer auditorias limpas e coisas desse tipo. Tentamos, junto a muitas instituições, liderar através do exemplo, mas houve muitas restrições por causa da guerra. A principal foi a limitação de recursos humanos e financeiros. Infelizmente, não, felizmente, eu tive apoio de vários doadores, mas mesmo assim os recursos eram limitados para garantir uma aplicação da lei eficaz. Do ponto de vista dos recursos humanos, uma das melhores maneiras de se apresentar desafios, etc., leva-se muito tempo para treinar oficiais do setor da segurança. Eles têm que ser treinados para ter a devida capacitação. Mas não tínhamos o controle no sentido dos concursos públicos. E muitas vezes, quanto aos recursos, treinar os funcionários e depois ver que dentro de um mês ou dois eles passam para outras instituições e assumem outras responsabilidades. E temos que utilizar os elementos que não estão devidamente treinados. Isso foi um pouco desafiador. À medida em que tentamos reforçar a função pública e acentuar a importância da luta contra a corrupção. Quando nos reunimos em Bandu da última vez, policiamento dos serviços militares, eu tinha um bom relacionamento com a Comissão de Fiscalização, no meu caso. Isso ajudou-me muito, a mim e aos meus colegas, e porque tínhamos também o objetivo de proteger os nossos vizinhos e trabalhámos muito bem conjuntamente. Quanto aos militares, agora está padronizado, é comum as Forças Armadas serem auditadas, mas isso não era muito bem recebido anteriormente. Achava-se que as forças militares estavam, as organizações militares estavam acima de todas as outras instituições. E outro problema também tem a ver com a vontade política. Porque temos que ver essa questão da fiscalização dos serviços de segurança ou dos militares. Eu creio que todas essas oportunidades e limitações devem ser analisadas, e a consciencialização junto do público também é importante. Isso ajuda a contribuir para a supervisão no setor desses serviços. Muito obrigada, Adu. Muito obrigada por partilhar essas oportunidades e as inscrições. Como Adu disse, ele esteve conosco na Gâmbia, numa mesa redonda sobre governação, integração de vários temas sobre justiça. Temos um link para o website sobre esse programa e algumas recomendações que podemos partilhar com o grupo. Muito obrigada, Abdul, por partilhar conosco como, ao longo do tempo, o senhor e os seus colegas e os seus vizinhos criaram essas relações de confiança e como criaram novos
tentativas para fazer auditoria do setor de segurança, que são muito importantes para o uso adequado de financiamento e o financiamento de doadores externos. Isso tem tudo a ver com a criação de confiança por parte do público nas instituições do país e uma colaboração entre os setores públicos e de segurança. Quero agora passar a palavra para o Sean, para que ele partilhe a sua experiência como profissional. Sean, por favor, fale um pouco sobre alguns modelos bem-sucedidos dessa área. O que tem sido os modelos bem-sucedidos que criaram confiança popular nas instituições do Estado? Nós já falamos no passado sobre Quênia, África do Sul, Nigéria. O senhor poderia falar sobre esses modelos que merecem um diálogo comparativo durante os 7 ou 8 minutos, por favor? Muito obrigado, Catarina, pelo convite e cumprimentos a todos. É uma pergunta difícil, mas quando se fala de modelo e sucesso, modelo no sentido que, numa democracia, ou a segurança civil e as agências são responsabilizados a entidades múltiplas. Essa natureza de uma democracia, e é apropriado que seja assim. Os meios de comunicação têm as suas perguntas, a auditoria geral tem suas perguntas, o parlamento vai querer saber o que está se passando. O modelo, ao meu ver, é a capacidade de todas essas audiências a estarem presentes e o ponto até o qual são robustos e fortes. Temos ou não uma sociedade civil forte? Temos esses órgãos de supervisão independentes, como um parlamento ou instituições específicas que fazem a supervisão da polícia e de outras instituições. Agora, são bem-sucedidas. Muitas dessas instituições medem o seu sucesso em termos de quantos casos resolvemos, quantos processos criminais foram bem-sucedidos, mas muitas vezes eles não medem o impacto do seu trabalho. Temos o sucesso, temos o impacto, estamos a realizar os impactos necessários. Estão essas entidades a se tornar mais responsáveis ao público? Estão a funcionar conforme o Estado de Direito? Tem havido várias tentativas para tentar realizar esses impactos, e temos muito trabalho pela frente. Não é tão fácil. Muitos veem impacto e sucesso em termos da força das instituições. Isso foi dito, explicado antes. Temos que analisar o quão independente são essas instituições de supervisão. Esse é um critério importante institucionalmente. Portanto, temos tentando medir o quão forte, o quão independente são as instituições. É ou não tendo um impacto sobre o comportamento das pessoas? Temos também visto sucesso em termos de acessibilidade, até o que ponto são acessíveis. É fácil registrar uma queixa, é fácil engajar-se, envolver-se com a agência ou a entidade, ter uma resposta por parte deles. Outras áreas de sucesso e impacto seriam até que ponto essa questão de supervisão democrática é aceito pelas instituições de segurança. O Adu mencionou as auditorias, o papel do auditor-geral. Isso tem tudo a ver com esse nível de responsabilização. Então, vamos focar também em algumas das entidades
que tem responsabilidade sobre a supervisão da polícia no continente. Falamos do Conselho Independente de Supervisão na África do Sul, no Quênia, a Comissão de Serviços no Quênia. Um aspecto é que os governos, e eu volto aos comentários do Abdul, o governo não, por sua própria vontade, cria essas instituições de supervisão. Eles são muitas vezes forçados. É um evento, uma série de eventos que exigem uma transformação das instituições de supervisão a funcionarem bem. Isso parece que funciona internacionalmente. Veja só a questão do Rodney King aqui nos Estados Unidos, em 92. A África do Sul, apartheid, a luta contra o apartheid, houve toda uma transformação de mentalidade e houve também o nascimento, o surgimento de instituições de supervisão. No Quênia, vemos essas transformações após 2007, a necessidade do público a rever as suas instituições de polícia. Nós registramos mudanças sísmicas de como são estruturadas as instituições policiais. Alcoa, por exemplo, Nigéria, tivemos o processo de democratização das comissões policiais. Nesse nível, nós podemos analisar essas organizações. Alcoa, na África do Sul, e a Comissão de Serviços Policiais, na África do Sul, muitas dessas áreas chaves de sucesso e impacto, podemos começar a ver indícios chaves claros de sucesso, mandatos fortes legislativos, recursos nunca é suficiente. É uma área em que essas entidades continuam restritas, porque faltam recursos, mas fazem o possível para capacitar os seus quadros. E deixa eu também dizer que é um processo dinâmico. Vê-se as grandes entidades onde tem havido muito investimento, contudo, o dinamismo desse ambiente é devido ao fato de que há outras oportunidades para promover a supervisão por parte dos civis. OPIAT, por exemplo, na África do Sul, há o estabelecimento do mecanismo de supervisão nacional. Isso criou uma série de ações que vêm a questões de custódia e de detenção. O nosso ombudsman militar, que não tem tido esse papel de diretoria em termos de detenção militar, mas eles estão cada vez mais envolvidos no CAT, no mandato do CAT, ao analisar condições de detenção. Então, tem havido transformações significativas. O ponto final, a observação final, é que nesse rumo à democratização, essas oportunidades e sucessos surgem e nós utilizamos essas para criar os múltiplos eventos de responsabilização. Muito obrigada, Sean, muito obrigado. Eu acredito que reafirmar o que o Abdul tem frisado em termos de diversas oportunidades políticas, oportunidades surgem ao longo da trajetória, o projeto de governação e
Muitas vezes há mecanismos que forçam o sistema político a criar, a instituir práticas de supervisão independente. Falou-se sobre sociedade civil e parlamentos. Abdul, outra pergunta. Por favor, fale mais sobre isso, o papel da sociedade civil e do parlamento, qual para reforçar a responsabilização e em qual contexto que isso faz mais sentido, dado o trabalho do Fórum de Supervisão Civil. Como que essa entidade tem utilizado suas ferramentas em seu próprio trabalho para aumentar a supervisão civil? Muito obrigada, Catherine. Nós entendemos e abordamos a supervisão civil de três formas, utilizando as entidades independentes, como o Ombudsman, OA, e os mecanismos também internos, as unidades internas, os procedimentos e as entidades, e a sociedade civil também, que utilizamos como um método que faz parte desse tripé, que tudo que forma um sistema de supervisão. Faltando um pé desse tripé, o sistema de supervisão não funciona bem. E o papel destes é múltiplo de cada um, porque eles são tão diversificados, mas o chave para mim, ponto-chave, é que as queixas são geradas assim, através de um mecanismo que alimenta o trabalho e as atividades da entidade de supervisão civil. É também um mecanismo que possa comunicar o sucesso desse trabalho para a comunidade e afirmar e confirmar os impactos que este tem sobre os comportamentos para que haja um sistema democrático mais eficiente. Isso é crucial. Caso contrário, como é que você comunica os sucessos, as vitórias, não é? Na construção da democracia? Esse papel da sociedade civil é muito importante. E depois, também no sentido mais lato da sociedade civil, é uma área de importância chave, porque vai haver retrocessos em alguns aspectos, a falta de dinheiro em determinado ano, falta de verbas orçamentais, e tem que se arranjar uma solução de qualquer forma. Mas há princípios de democracia que podem ser aplicados quanto à sociedade civil e o seu papel na responsabilização e supervisão. Este é o espaço em que essa entidade cresce e é reforçada. Se virmos a sua atuação ao longo dos anos, vemos um crescimento. Senão, não se consegue atingir os objetivos. E a capacidade de várias entidades de chamar a atenção para determinados problemas e a importância da advocacia baseada em evidência. Isso pode ajudar a fazer avançar os projetos, e há uma componente chave dessa fiscalização civil, e há uma componente proativa e outra reativa. A fiscalização ou supervisão realmente atua nesses espaços. Há a parte do
Parlamento que revê os planos e faz algumas expropriações. A própria instituição também é sujeita à fiscalização, mas há essas instituições de segurança também são responsáveis pelo seu comportamento, há alegações de corrupção e também o desempenho dessa supervisão tem a ver muito com a sua posição proativa e também com a sua fiscalização ou monitorização. Nós somos uma organização de pequena dimensão, mas atuamos em três áreas, o melhor que podemos. E temos colaboração com organismos externos e organizações da sociedade civil. Atuamos em vários espaços em que determinamos que há um certo receber de determinadas propostas. Vocês que são antigos alunos estão dentro de algumas dessas facetas. Por outro lado, no desenvolvimento dessas instituições e as questões e os estudos em torno de tudo isso, precisamos de trazer ou aumentar o debate em torno dessas questões. E também, em traços gerais, é preciso uma literacia, algo que mostra a sustentabilidade do projeto de democracia do povo e a importância da fiscalização. Então, tem que haver esse esclarecimento quanto às instituições. E fazemos também muito trabalho em torno de instrumentos como tratados e convenções que foram adotadas, e, por exemplo, da União Africana, e também haver um entendimento em termos de policiamento, os padrões estabelecidos pela Comissão da União Africana e a maneira como as questões podem ser analisadas no Parlamento e a divisão de auditoria no Conselho da União Africana, como é que se pode fazer essa atuação em termos de responsabilização. As instituições nacionais de direitos humanos, que têm um peso muito importante em relação à supervisão da polícia, há investigações individuais que foram muito úteis, e há também a questão dos casos e a gestão dos casos, a sua prioritização, como se pode fazer a abordagem desses casos da maneira mais inteligente. E também trabalhamos com outras entidades. Comissão para a Polícia do Parlamento, trabalhamos com os postos de polícia, etc. Muito obrigado, Sean, pelos exemplos que deu, o seu trabalho foi bem feito. E agora, voltando-me para os nossos dois oradores, primeiro o Abdul, tenho a mesma pergunta para ambos. Há pessoas do Parlamento, da sociedade civil e das instituições de supervisão na
no nosso público, a APCOF, e a Abdullah, sua rede, convidou pessoas para assistir a este webinar, mas temos também temos antigos alunos da ACSS do Centro África aqui. E eu quero então passar a pergunta: como é que os profissionais no setor de segurança ajudam a estabelecer instituições ou fazem contribuições individuais para formar um sistema fiável de supervisão civil do setor da segurança? Se tiverem conselhos a passar e com a experiência das vossas carreiras, por favor. Então, Abdul, pode falar sobre o assunto. Obrigado, Catherine. Bem, eu percebi-me que da primeira vez que intervi, falei muito rápido, então vou tentar falar um pouco mais devagar. E eu creio, novamente, voltando à minha experiência, provavelmente, falaria de dois indivíduos e como os exemplos que deram ajudaram à luta contra a corrupção no contexto da Sierra Leoa. O primeiro é o conselheiro de segurança, que agora tem o posto de brigadeiro, Kelly Conte, ele fez um trabalho extraordinário, não apenas na Sierra Leoa, mas também na Gâmbia e no Sudão do Sul. E também trabalhei com o ministro da Defesa na altura. Paulo Conte era ministro da Defesa nessa altura, quando eu estava na Comissão Anticorrupção. Eu acho que para essas entidades, eles desempenharam papéis muito importantes. Eu encontrei-me com eles. Paulo Conte era, além de ser soldado ou militar, era também advogado, jurista. E quando estava em contato com Kelly e com ele, na luta contra a corrupção, ambos associaram-se a esse movimento de lutar contra a corrupção. E é importante que mantenhamos o nosso compromisso também com ações para apoiar a luta contra a corrupção. Para que a instituição esteja completamente associada a isso. Por exemplo, quando trabalhei com o Conte, ele pediu cópias da lei sobre a corrupção e ele distribuiu essas cópias aos oficiais superiores dentro do Exército, e organizamos várias sessões de formação também para os, por exemplo, no Sudão do Sul, para que houvesse conversas sobre a anticorrupção e as regras, e esclarecê-los sobre a lei, quais as disposições da lei. Isto é apoiar essa luta. Em alguns casos, eu realmente dou os parabéns a ambos, porque eles próprios presentes nessas ações de formação. Dessa forma, mostraram o seu comprometimento. E isso ajudou-me a impulsionar essa luta contra a corrupção junto aos militares nessa ocasião. Encorajar a transparência entre as suas fileiras e liderar dando exemplo foi algo que eles fizeram.
eram extremamente meticulosos. Por exemplo, o ministro da Defesa, ele lia as propostas de licitação nos concursos públicos e orientava quanto a esse processo. Havia, então, a nível dos quadros superiores, um comprometimento, um empenho, e eles ajudaram. Havia também a necessidade no setor de segurança e nesses órgãos de supervisão, o facto de que era importante encorajar a transparência e divulgar o orçamento e apontar as questões de segurança. Isso é muito importante. Mas também apoiar as instituições de supervisão. No caso do Kelly, houve um ministro das Finanças em Sierra Leoa, vice-ministro na altura, que apoiou realmente a luta contra a corrupção ao analisar todos os casos. Sobre suspeitas que eram objeto de suspeitas, e muitas vezes havia a acusação de haver um protelamento dessas ações, mas ele dizia: ao analisar isto, você ajudou-me a investigar esses casos. E também para demonstrar que o que estamos a fazer não tem corrupção nenhuma. Pode-se apoiar as instituições de supervisão ao estabelecer essa colaboração quando se trata do Ministério das Finanças, apoiar também as suas medidas de prevenção. Eu sou muito a favor das medidas de previsão. A população da Sierra Leoa pode corroborar o facto de que eu era muito a fim de fazer essa repressão. E há meios para fazer isso, prosseguir a processar judicialmente e aplicar sanções. E também análises dos sistemas, revisão dos sistemas junto às instituições, identificar áreas potenciais de corrupção e preencher essas lacunas. Essa é uma área fundamental. Nós estamos empenhados na luta contra a corrupção, então temos que apoiar essas instituições ou esses órgãos de supervisão. A comissão pode analisar os sistemas e prestar conselhos e apresentar recomendações sobre como lidar com isso. Nós temos vários sistemas, por exemplo, quanto à imigração, informamos as populações sobre os seus sistemas, por exemplo, como obter um passaporte. Há muita corrupção na emissão de passaportes na Sierra Leoa. Muitos não sabiam como adquirir um passaporte, e isso criou muita corrupção. Nós, então, envolvemos as pessoas-chave, chegamos a um sistema em que deixamos bem claro para o público qual o processo de conseguir um passaporte, em quantos dias poderia esperar o seu passaporte, qual o preço de um passaporte, esse tipo de colaboração, esse tipo de esforço para informar ao público. Mas isso requer o apoio não só das comissões, mas das várias instituições e órgãos do Estado para comunicar essas mensagens, e encorajar e criar a confiança do público.
para também advogar para as reformas institucionais. Eu mencionei isso também, para garantir que as instituições se reformam e que sejam alinhados com os objetivos da Comissão de Direitos Humanos e de Anticorrupção. Isso é muito bom. E promover também treino e a capacitação. Isso tudo é muito importante. Educação na área de direitos humanos, de combate à corrupção. Isso é muito bom. Excelente, aliás. Se você quiser encorajar a responsabilidade, é importante treinar os quadros nas Forças Armadas, por exemplo, para que eles tenham respeito a direitos humanos e o Estado de Direito. Isso tudo é chave. Aí, ao meu ver, se estiverem a agir assim, pode-se, essas são as medidas para colaborar com instituições, a garantir a transparência, respeitar os direitos humanos e o Estado de Direito. Assim é que se combate a corrupção e a má conduta nas áreas, nos setores do governo, e assim reformar o setor de segurança. Mas é importante apoiar o trabalho das comissões independentes, especialmente em termos de suas ações individuais. Muito obrigada, muito obrigada. Eu estava vendo aqui o chat e esse é um fax muito interessante para todos os ex-alunos. O diretor, o ex-diretor estava a dizer a continuidade está em jogo aqui. O primeiro programa da Africa Center o senhor fez parte do primeiro programa do Africa Center, ela está a nos lembrar. Sean, alguns momentos para responder essa mesma pergunta. E, por favor, a todos, nós depois vamos passar para nossa fase de debates, de perguntas e respostas. Podem apresentar as suas perguntas através do chat. Sean, sim, é muito interessante o papel dos profissionais e o chave é liderança. Qualquer instituição de segurança, se quiser ser visto, precisa ser visto como um órgão com integridade e de confiança. E existem esses mecanismos que confirmam o seu cumprimento, a sua aderência aos métodos os métodos de transparência e que criam respeito por parte do público e confiança. Um dos projetos que nos deu mais satisfação foi trabalhar com os comissários de polícia da África Oriental, que reconheceram a importância da aplicação e domesticação da Carta Africana e os padrões de policiamento e adotaram isso para todo o continente e têm se empenhado para aprofundar o seu conhecimento sobre esses padrões. E esse é o tipo de trabalho que se quer, é manter essa questão na agenda, promovê-lo e levá-lo para frente. Eu disse que depende de onde se encontram os profissionais, porque é um ambiente muito dinâmico e transformador, porque continua dinâmico e muito animador. Os clientes para a supervisão, aqueles que podem ser vitimizados, podem se sentir violados em termos de seus direitos. Nós, muitas vezes, somos cegos ao dizer que nós fornecemos os serviços de supervisão para o público. Mas como que esse público teria acesso a esses serviços? Isso difere de local para local e de situação para situação. Pode ser, por exemplo, LGBTQ,
a experiência do homem e a diferença da mulher em termos de acessar esses mecanismos de supervisão. Por exemplo, o que nós temos verificado, a experiência dos migrantes, e como que eles acessam esses serviços que deveriam ser disponibilizados para eles no país como serviços democráticos. Para os profissionais de segurança, para que eles entendam para que eles entendam o que funciona, o que não funciona, para que eles entendam os desafios que elaboram sistemas eficientes, isso tudo é importante. E, em geral, que reconheçam e manifestem seu apoio para a democracia e as instituições da democracia. Nós, como eu disse, nós fizemos essa avaliação de impacto para a África do Sul, obtivemos alguns dos resultados, analisamos os resultados, e um que realmente me tocou foi que, após temer essa ideia de ter um antagonismo geral, generalizado, por parte dos membros integrantes da polícia da África do Sul contra o IPED, era o contrário, foi o contrário, tinha muito apreço e um reconhecimento e apoio pela supervisão e responsabilização civil por parte dessas forças policiais, dizendo eles que isso é o correto, é o que precisamos para profissionalizar o nosso trabalho. Ótimo. Muito obrigada a Sean e a Abdul por suas observações e perspectivas ao longo desse intercâmbio. Foi muito interessante e útil, acredito, para os ouvintes, e os senhores todos têm as suas especialidades, a sua perícia para compartilhar conosco. Se tiverem perguntas, por favor, continue a apresentá-los no chat. Agora temos por volta de 20 minutos para perguntas e respostas. Eu vou fazer o possível para apresentar o maior número possível de perguntas. Depois teremos a nossa sessão de debate após essa sessão de perguntas e respostas, esse tempo em que terão bastante oportunidade para intercâmbio de ideias. Abdul e Sean, vou aceitar agora 3 perguntas por vez. Vou ler as perguntas para os senhores e, assim, cada um terá uns 3 minutos para responder e 2 ou 3 rondas de perguntas, se for possível. Primeiro, aqui temos uma pergunta para os senhores. Um dos nossos ouvintes disse que ambos os palestrantes falaram sobre a corrupção e a necessidade de supervisão civil e o desejo, e a necessidade para desejo político para que isso aconteça. Como que isso se vincula à aceitação por parte da sociedade, que muitas vezes permeia outros aspectos da sociedade, que muitas vezes eles acreditam que há uma boa corrupção, entre aspas, para que as coisas aconteçam? Temos outra sobre golpes militares. Golpes militares não existem com supervisão. Temos a Burkina Faso, Mali, que são exemplos. Em situações de golpe, não existe supervisão e a junta militar faz o que bem quiser. Minha pergunta é: quais são as medidas que podemos adotar para que haja uma responsabilização retrospectiva após os militares deixarem o poder? Podemos ter esse nível de supervisão durante a transição de governo? Deixa eu apresentar agora em francês. Que é lá, em plusieurs commentaires que estão entrando. Há muitas tentativas
a serem feitos nessa área. E eu vou perguntar-lhes uma terceira pergunta. É uma pergunta que foi apresentada em francês. Os participantes dizem alô para todos. Como que conseguiram convencer o governo a adotar a comissão e a capacidade de controlar e implementar os fatores de maneira que as políticas fossem instituídas? Vamos, então, temos essas três perguntas, uma sobre corrupção. Existe uma corrupção positiva necessária para que as coisas aconteçam? Muitas vezes o público pensa assim. Então, tem a ver com supervisão e responsabilização. Abdul, talvez o senhor tenha algo a dizer sobre isso. A pergunta sobre os golpes militares, as juntas militares, e durante a transição de governos militares, se há a supervisão retrospectiva. A pergunta sobre como se convence os governos a proporcionar certos poderes para ajudar as comissões, os conselhos de supervisão e que facilite o seu trabalho. Vamos começar essa ronda com Sean, depois eu passo a palavra para o Abdul. Corrupção, é muito importante não confundir os dois. Temos um mandato específico, uma responsabilidade específica para lidar com corrupção. Separadamente, tem outro projeto sobre a importância de comportamento ético da instituição. Após os golpes, isso apresenta uma oportunidade de implementar esses mecanismos democráticos e supervisão civil. África do Sul é um grande exemplo, Nigéria é outro, dessas oportunidades se apresentarem. Como se convence? Isso é com muita dificuldade. Os governos são muito relutantes no sentido de adotar esses sistemas e, às vezes, eles estão forçados quando não há outra opção, mas precisa-se ter a tenacidade. Isso é absolutamente chave. Um dos colegas perguntou sobre descentralização versus a centralização dos serviços policiais. É possível agora os sistemas descentralizados, obviamente, são muito mais complexos, são muito mais difícil proporcionar serviços a nível nacional e realizar trabalhos de supervisão nesses contextos. Abdul? Obrigado, Catherine. Antes que eu me esqueça, não deveríamos terminar esta sessão sem dar os parabéns ao Sean sobre o jogo de cricket e o vencedor. Uma pergunta específica, a primeira pergunta. A aceitação, entre aspas, do setor civil, da corrupção. A corrupção em si é um problema muito complexo e não há soluções fáceis. Eu gracejei que os habitantes da Serra Leoa apoiavam-me as minhas ações anticorrupção. Um jornalista da Serra Leoa que me apoiava tornou-se muito antagonista em relação a mim quando eu prendi alguém em alta posição. É um país pequeno, é um contexto limitado e é muito fácil ser criticado, e como esse jornalista me criticou, e muitas vezes há um membro da família que é próximo e que
os apoia e vem-nos sempre como um rival nessa questão de corrupção. Eu não acho que haja algo que seja boa. Corrupção é sempre uma coisa negativa. Na Serra Leoa, o que vemos é que as instituições que lutam contra a corrupção estão a educar, a esclarecer a população, para que se entenda os perigos da corrupção. E uma coisa que fizemos foi publicar infografias, só dizer que a corrupção é algo de nefasto não passa bem a mensagem, é que há algumas normas em termos de duty free que é facilitado, que as pessoas começam a ver dessa forma o impacto direto dos custos e o impacto e o efeito das perdas que têm como resultado da luta contra a corrupção. E há pequenos ganhos e proveitos que fazemos, mas há maiores consequências. Isso provavelmente enviaria uma mensagem. É importante que haja uma cultura geral de mudança para se promover a honestidade e a integridade na sociedade e estigmatizar a corrupção. Quanto à pergunta acerca de... Bem, eu concordo a 100% com o Sean, que o governo não está a concordar inteiramente com isso. O presidente Gruma, quando me nomeou para a Comissão Anticorrupção, eu não acredito que foi um esforço com muita boa vontade. Ele precisava desse mandato e que ele precisava de fazer algo contra a corrupção. E nessa ocasião, ele queria fazer algo contra isso, mas faltava aquela vontade. Toda aquela campanha de música e do povo, a opinião do público, muitas vezes tem que se ir na onda das expressões do público, era o que estava a acontecer nessa ocasião. Temos que continuar a fazer pressão para que se faça a coisa certa. Não é algo que aqueles em altos cargos façam voluntariamente. Isto é necessário reconstruir as instituições com reformas e o direito transacional. Não se trata apenas de levar as pessoas à justiça, mas reconstruir as instituições. Por exemplo, no Quênia, a Quênia conseguiu criar ou reformar o seu setor judiciário. E, em minha opinião, ainda está a continuar a demonstrar que perdurou ao longo do tempo. Os períodos pós-conflito são uma ocasião ideal para se fazer isso, porque os militares às vezes têm a desculpa de intervir e temos que olhar melhor para os mandatos. Muito obrigado. Agora uma outra ronda de perguntas. Faço a primeira pergunta em francês. Havia uma questão de alguns dos antigos alunos do Africa Center, como fazer um controlo das forças de defesa e segurança na luta contra o terrorismo e a criminalidade organizada num país como o Mali. Essa é a primeira pergunta. A
A segunda pergunta que eu vejo aqui na lista, alguém da Nigéria, falando da experiência da Nigéria, a falta de sinergia entre vários setores da arquitetura de segurança, que, por exemplo, as forças de segurança não estão a compartilhar as informações, os vários ramos das Forças Armadas não estão a compartilhar as informações. E há colegas que ouviram discussões de supervisão do civil. Há algumas questões de fricção entre os militares e a polícia. Tem 8 minutos entre os dois. Desta vez, Abdul, podemos começar consigo e depois passamos ao Sean. Está bem, começar comigo. Talvez vou causar problemas em relação à pergunta sobre quem é que nomeia o comissário anticorrupção. Sim, claro, qualquer pergunta. Eu posso ler entre linhas sobre a questão, quanto à questão da nomeação do comissário. Mas eu suspeito que haja aqui alguns compatriotas meus e então é interessante lidar com essa questão. Eu creio que há um grande desafio que temos que enfrentar. O maior na Sierra Leoa é a noção do poder executivo supremo e o envolvimento do tribunal, Supremo Tribunal. Quando introduzimos a lei anticorrupção, não havia negociação nenhuma. Quando se promulga uma lei, tem que haver uma certa negociação e não é fácil chegar-se a um êxito, porque a designação da comissão é algo, é um organismo independente. Nós não tivemos tudo aquilo que desejávamos. Eu creio que o facto de o presidente ter nomeado a Comissão Anticorrupção não era algo que fosse muito desejável para ele nessa altura. Não era algo que ele estivesse disposto a fornecer, mas para haver a percepção de que o presidente estava a atuar no sentido de haver essa comissão. Bem, eu creio que a parte pior foi que o gabinete do presidente, porque em termos das minhas opiniões, eu acho que tanto o presidente na altura como o atual acham que era importante e dar à comissão poderes para processar judicialmente indivíduos seria uma maneira de mitigar os desafios. E se a comissão tem um mandato claro, e temos que olhar para os pesos e contrapesos. O Parlamento deverá fazer a verificação, estabelecer o equilíbrio entre essas duas coisas, os vários ramos do governo. O Parlamento deveria ter atuado de maneira diferente na questão da nomeação presidencial quanto aos desafios apresentados. Espero que tenha respondido à pergunta. E há uma pergunta do Mali, a luta contra o terrorismo.
como melhorar a partilha de informações entre os vários ramos das Forças Armadas e também o reforço da supervisão civil. Nos conflitos atuais, isso é uma tarefa muito difícil, melhorar essa supervisão. No caso de conflitos, é uma tarefa muito, muito difícil. Em alguns casos, recordo-me da guerra na Serra Leoa, havia exceções, houve casos em que o governo ou as forças de segurança recorriam à defesa nacional de segurança no interesse da segurança nacional no contexto da guerra. Muitas vezes os militares e o governo fazem isso, mas é importante haver muita transparência nas regras da guerra. E também há o papel da lei de assistência humanitária. Há coisas que não são negociáveis e o estabelecimento do Tribunal Criminal Internacional foi muito importante. O que é que pode ser sujeito a amnistia ou não? Isso deve haver uma definição clara, mensagens que devem ser divulgadas entre os militares para que, no caso de conflito, há regras que têm que obedecer. E isso não deveria ser negociável. A violação dessas normas leva ao processamento, inclusive de responsabilização e condenação mesmo no Tribunal Criminal Internacional. E parte do papel que eu desempenhei quando estava na comissão na Serra Leoa e durante as campanhas foi fiscalizar as forças de segurança durante o conflito na Serra Leoa, e houve na República Democrática do Congo também um caso em que eu participei em alguns processos e levei à atenção pública as atrocidades que estavam a ser cometidas, e as organizações da sociedade civil podem participar através da sua fiscalização. E quando estabelecemos parcerias com a parceria com o Human Rights Watch, foram publicados relatórios da Human Rights Watch como resultado dessa ação de promover a prestação de contas, isso durante conflitos. Obrigado. Sean, a última palavra aqui na sessão de debate, perguntas e respostas. Duas observações. Essa guerra contra o terror e as responsabilização, as instituições de segurança, é um ambiente muito complexo. A legislação antiterror tem nos levado décadas para trás. O que tem feito em termos de as instituições de supervisão é que temos mandatos claros policiais que estão fora do mandato das outras instituições, e a atenção dedicada por parte das Forças Armadas não é o suficiente. É uma área muito complicada, mas há muito esforço e muito trabalho a ser empenhado. Temos uma comissão que está a tentar aderir e a cumprir com os princípios de direitos humanos. Portanto, há circunstâncias e situações excepcionais que
reconhece os direitos. Ah, temos a outra pergunta quanto à diferença entre supervisão policial e das Forças Armadas. A diferença básica tem a ver com os diversos tipos de direito. Temos, por um lado, direito de direitos humanos internacionais. Não se quer ver as Forças Armadas desdobradas para finalidades as quais não foram intencionadas. Sinergia, como eu lhes disse, não é correto imaginar a supervisão como um só ponto de referência. Há múltiplos elementos, e dentro dessa arena, entidades que são que apresentam as suas perguntas e sobre sinergia e colaboração. Temos parlamento, como se tivermos uma comissão única parlamentar que conversa tanto com a polícia como as Forças Armadas, eles podem apresentar essas perguntas-chave. Tenha mais duas perguntas. Os gastos públicos, se essa seria uma área para supervisão, com certeza, seus orçamentos deveriam ser sujeitos ao escrutínio, com certeza, e o ponto até o qual os esforços de anticorrupção fazem parte de uma agenda SCR, com certeza, eu posso imaginar todo o processo de análise seria chave, de triagem seria chave, e os códigos de conduta também é um aspecto importante em que podemos entender a questão de ética e integridade e a importância de adotar esforços de combate à corrupção. Muito obrigado, obrigado por ambos os oradores e por partilhar as suas experiências, por responder as perguntas. Agora eu